Tasina ku na eluga unate ex marathon. E o cruzado bando velho ministro da Banco Banco do Caribe. Te ainda pa nós não são tá né. Nós a era de passado com também dois rotondo chiquito e não. Depois com a vista no ban test que Lucy traficou com toch é uma mais moderno o a com eta funcionar. Nós queremos vos saco eta funcionar bi bom, pero toch nós tem hopi crítica. Ou que nós também estudiar trobe o a com eta e hinca um modelo de rotonda e se esse aí sai mais melhor nós lo consegue cobiano para ir over para enan também bem com rotonda, pero nós mesmo não está completamente claro onde caminha nanco hobby bia a bem petição pe de cruzada na Santa Cruz cruzada grande Santa Cruz de los tráfico, pero tem nan tem o que nós temos a que não tem espaço suficiente para botar um rotonda que lo queda bom e por lo pronto lo vai queda enan rotonda. Outro caminho é que nós temos rotondo agora aqui, mas tá, é um drive-in, mas esse aí também cai de Green Corridor. E de Green Corridor tá, é um também, é projeto, mas também é que é portado a luz de tráfego, portado um flyover, tá, é um melhor, tá, sobre o qual nós também põe de exigência, né, que me exigência que eu mencionei agora, e dois na roupa importante, tá, seguridade de tráfico e el flujo de tráfico. El tráfico me va bastante rápido, pero manteniendo el aspecto de seguridad. No, ese es también de Green Corridor, que en el caso es la compañía que va a ir, también me dicen nos qué ananda quiere también la solución p. Porque está rotando luz de tráfico, un flyover. O bibianso pensa que en Ancelo me sirve un flyover, nos va a llegar e na e compañía que va a ir y muy probablemente lo también un flyover, ¿no? Como que não muito leu de sei, também está bem a caminha que está bem de friso. Também um caminho novo, para agora que eu tenho o AF novo para riba, está por conectar de Biarriba a caminha, e nós temos conta com ele. A conexão na E, mas está bem junto, com o tráfico está seguindo corre, sim que eu tenho muito problema com a segurança de tráfico. Então, agora que eu abaixo de rotonda, estou a reparar que não há. Field tem outros uma situação outro que nós estava tendo o papel, pero entretanto nós a veita como para solucionar e nós está redesenhar e pronto lo vai seguir que trabalho. O parlamento a dona nós uma tarefa bastante bom clara e se te pandan promete o tratamento de seguindo presupuesto de away e na lo que apita claro e seita música de dezembro que me agora que nós tem abril e para dezembro está claro, mas nem isso agora é preparação. Eu assumi, não me está assim tomando tanto tempo, mas é discussão com a companhia de utilidade. Mas se nós conseguimos pintar o meu taquere para a carreira de junho, me está por estar claro, e tem um destaque em julho, e tarde em agosto, e se nós temos suerte, nós podemos estar claro em três lunas, e para dezembro está claro. Esforço como assim não está suficiente, me taquere que tivesse mais esforço para lograr uma solução. Casualmente, me estava a ir nesse que é virada e meu acto colombo. Então, trouxe minha vista para outro, não que eu estou vindo de banda de oficina Koch, que eu estou vindo do Sul, que eu estou vindo para a Dilante, de Força Outman, que a Colombo tinha tanta pônei que eu não estava de tráfego, e eu tinha que o outro ter Dilante, e não está nada estranho que eu tinha acidente de suceder. Que eu me lembro, eu me faço mais esforço para chegar a uma solução com ele, porque, na verdade, é uma situação bastante peligrosa. Caso toda a decisão é cair junto, D-Way com a polícia, que eu me decaço que se tem coisa na falta, não vai ter a D-Way e a polícia, porque também são tanto e a D-Way também. O qual que nós temos que fazer, então, agora que vou reparar com algo não está bom, sinto com outro, e o ar como vou solucionar. E essa é a coisa que nós temos que fazer. Não, eu me quero que, decaço que eu me tenho que dizer que a polícia não vai ter. Nós tampouco não vai ter bom, e vou ter que não está atrás, e está peligroso. E vou ter que ir como te solucionar.